Que curte o canal. Então hoje a gente está aqui na chácara. Eu trouxe aqui 45 mudas de pingo de ouro, duas florzinhas que eu tinha lá em casa. Aqui a gente trouxe duas caixas aqui de fertilizante, adubo, e aqui um pouco de terra adubada. Essa terra aqui da Genesolo. Eu vou plantar essa cerca viva aqui, naquele cantinho ali onde ficou algumas falhas. Olha, aqui a gente plantou um tempo atrás, mas ficou algumas falhas, que acabou não dando muito certo, não cresceu, não desenvolveu. Então hoje eu vou estar fazendo aqui as covas e fazendo preparo aqui para plantar aqui nesse cantinho. Vou mostrando no vídeo aqui a seguir. Pessoal, então vou começar os trabalhos aqui. Eu vou ter que fazer o furo aqui no chão. Primeiro vou molhar um pouco aqui para ficar um pouco mais fácil de fazer o furo, né? Aqui tá ficando muito seco esses dias. Eu vou preencher aqui essas falhas aqui onde as outras mudas que eu peguei não pegou, que eu plantei não pegou, né? Preencher bem aqui e colocar mais ou menos uns 20 centímetros cada uma, né? Entre elas de uns 20 centímetros. Isso aí, pessoal. Fizemos umas covinhas aqui. Colocamos mais um pouco d'água para ver se a gente afunda. Tá muito duro. Vamos afundar mais um pouco. É duro que agora a cavadeira quebrou, a gente está arrumando ela. Vamos arrumar e continuar. Pessoal, então aqui já fiz alguns furos. Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então só aqui nesse canto já vai umas 20 mudinhas aí para preencher. Vamos seguindo aqui então. Aqui mais um pouco de furo. Plantar mais umas mudinhas aqui depois. Pessoal, só para fazer uma propaganda aqui, ó. O fertilizante que eu usei foi esse aqui, ó, Dimi, fertilizante mineral misto, NPK 10-10-10 mais micros. Ele é justamente próprio para gramados, vasos, jardins, hortas e frutíferas. Então eu usei ele para plantar aqui o nosso pingo de ouro. Eu coloquei ele embaixo da terra preta, só um pouquinho. E depois a gente plantou o pingo de ouro, cobriu com a terra e depois colocou mais um pouquinho de terra preta. Isso aí, pessoal. Fica a dica. Obrigado. Olha só. Já plantamos aqui. Coloquei aqui a terra adubada. Coloquei um pouquinho de adubo embaixo da terra. E a gente já plantou aqui. Agora precisa só dar uma molhada. Eu trouxe as plantinhas no carro, elas estão até meio murchinhas. Aqui foi plantado também mais um pouco. Sempre preenchendo aqui os lugares onde não tinha, né? Que não tinha pegado muito bem.
E só aqui embaixo também a gente plantou um pouco aqui. E agora a gente vai acompanhar a evolução aí dessa cerca-viva. Pessoal, é isso aí. Muito obrigado. Se você gostou, deixe o seu like. Se inscreva no nosso canal. Acompanhe aqui tudo que a gente posta aqui de construção, paisagismo, as dicas que a gente dá aqui. Aqui o nosso pezinho de limão. A gente colocou um pouco de adubo ali. Um adubo misturado com a terra preta. Pessoal, abraços. Fiquem com Deus.